hoje aqui eu estou com uma pessoa muito lúcida, com uma grande cantora desse Brasil, Bernadette França. Bernadette, conta aqui pra gente, desde quando que você tá nessa carreira do forró? Aí conta um pouquinho pra gente. No forró, meu filho, são minhas raízes. Eu nasci dentro do forró praticamente, né? Porque com 6 anos eu cantei a primeira música, que foi Carolina, do Luiz Gonzaga, né? O Xote. E aí eu fui descobrindo que era disso mesmo que eu queria fazer e que eu gostava, né? E o forró está no meu sangue, né? Eu nasci, sou paraibana. Depois eu fui com 1 ano para Recife, me criei em Recife. Depois, com 12, eu vim para São Paulo e acabei de me criar, né? Fui, voltei, aquela coisa toda. Fui para a Europa, morei um tempo na Europa, porque trabalhei muito que tempo chique. Com o Toquinho, mas cantando MPB, né? Nessa época o forró não era assim muito difundido, né? O forró era assim, tinha Luiz Gonzaga, Marinês, tudo, mas para a gente que queria iniciar no forró era muito difícil. Enfim, eu estou desde criança no forró. Sim. E conta pra gente, você acha que tem um pouco de preconceito com a questão da mulher no forró? E criança também no forró? Certo. O forró, ele é assim, não é preconceito. Não tem preconceito se você faz um trabalho bom, né? Se você sabe o que quer fazer, né? Não é assim, você canta uma música de forró, não estuda, não sabe o que está acontecendo. Porque, é forró, vamos lá. Não é assim. Você tem que conhecer a nossa cultura, né? E gostar, porque não é só o dinheiro, né? Você tem que gostar do que faz e ficar no projeto, né? Saber o que quer fazer, realmente. Claro, porque assim, se fosse porque a gente... Se não fosse porque a gente gostasse do forró, se a gente tivesse atrás de dinheiro, a gente não estaria cantando pé de serra, né? Exatamente. Tá tão difícil, a gente estaria cantando pra ganhar dinheiro, né? Funk, que dá dinheiro, mas a gente tá nessa luta aí do pé de serra. É a nossa cultura. Você de onde, Pedrinho? Eu sou daqui de Bauru. De Bauru. Isso é uma coisa maravilhosa, né? Porque não é nordestino. Nem parente tem. Olha só, e tem essa cultura assim na veia já. Então... Coisa linda, parabéns. Muito obrigada. Continue assim. E quero lhe encontrar mais vezes, claro, nos projetos por aí. Vou lhe convidar. Está ali o meu produtor Alex Pacheco, o Espalha Brasa também, o Zé Geraldo. Né? Zé Geraldo vai fazer esse trâmite para você aparecer no meu projeto. Claro. E vamos levar essa cultura para frente. Quem sabe você também não aparece no meu? Então, opa, então bora. Opa! Forró pé de serra! E você mora no meu coração. Linda demais, muito obrigada. Você fala com ele com 8 anos, estão fazendo Semana do Nordeste. Então, Bernadette, fala por favor as tuas redes sociais aqui pro pessoal. Opa, Bernadette França Oficial no Instagram. Viu? Sigam-me que vocês vão saber tudo o que querem de mim e do meu pessoal. Viu? Um beijo no coração. Valeu, Pedro. Obrigado. Tchau. Nossa, meus irmãos, já comeu.